Galera, faz um tempo aí que eu não apareço nesse mapa aqui da arena, né? Do acelerando no máximo na rampa, né? Teve várias séries aqui nesse mapa aqui. E faz um tempo, galera, que eu não venho aqui nesse mapa. Já faz um tempinho aí já. Eu acho que um mês, se eu não me engano, talvez até mais. Então é isso aí, galera. Hoje, né, eu vou testar acelerar os carros do Automation. Talvez ali eu vou testar o de Lego, talvez. Vamos ver, galera. Então já deixa o seu like, se inscreva, compartilha, ative o sininho, me siga no Instagram, arroba MachinePlace. Começando aqui com esse carro do Automation, carro de arrancada aí que eu já trouxe em vários vídeos. Muito top. Eu acho que é de arrancada. Vou desligar o controle de tração aqui. Nossa, vamos lá. Nossa. Nossa, o carro vai longe. Oxi, até bugou ali. Nossa. Será que cai direto na piscina? Será que vai cair direto na piscina? Acho que cai direto na piscina. Não. É, não caiu direto na piscina, não. Nossa, mas olha o jeito que o carro ficou. Vou até de novo. Pera aí, vou até de novo. Vambora, vambora. Vambora. Tem uns carros que é mais rápido. Olha, até buga. O carro ali, acho que ele buga, ó. Oxi. Ó. A mesma coisa do que antes, ó. Nossa. Nossa, muito rápido, galera. Muito rápido, ó. Cê é louro. Testando um dos carros mais rápidos, Del Volente. Esse aí é top mesmo. Esse aí é brabo. Aí, ó. Nossa, esse aí é top. Tá lá na frente o nome, ó. Del Volente. É isso aí mesmo. Vambora. Pera aí. Deixa eu ligar até o nitro aqui. Vambora. Não, olha o jeito que o carro vai. Nossa. Nossa, olha o jeito que o carro foi. Nossa. Oxi. Nossa. Oxi. Galera. Esse carro aí. Isso é louro. Eu vou até de novo. Pera aí. É que eu vou de novo. Pera aí. Nossa. Ele demora pra trocar as marchas. Senão ele é mais rápido. Nossa, olha isso, galera. Olha isso. Olha o jeito que o carro vai. No Nossa. Ó. No Nossa. Quebrou o carro aí. Amassou o carro. Cê é louro. Carro de Lego do Automation versão Dragster. Nossa. Esse aqui não sei não, viu? Vambora. Ah, eu esqueci de ligar o nitro. Até parei de acelerar. Esqueci até de ligar o nitro. Olha, até que foi bem ainda. Nossa. Nossa. Olha o tanto de peça. Só tem peça voando pra tudo quanto é lado, né? Olha isso. Nossa, tem umas peças. Nossa, a peça bateu até no carro ali. É uma roda. Acho que é uma roda. É, bateu até na casa aqui. Aí, ó, a casinha aqui, ó. Oxe. Beleza. Tem uma porta aqui na casa e você olha, não tem nada. Aí, ó. Tem um negócio escrito no tapete aí. Mas olha só. Beleza. Não tem acesso nenhum da casa, só a janela pra ver mesmo. Beleza, não tem uma escada aqui. Só a escada aqui, beleza. Vamos de novo, de novo. Pera aí. Calma, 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 calma. Vambora. Vambora. Ó, dessa vez, né, o nitro já foi ligado, já foi melhor, já, ó. Aí, ó. Deixa eu ver no. Nossa, tentei botar em câmera lenta ali, galera. Nossa, tá em câmera lenta, tipo, tá em tempo real. No Nossa. Olha, olha. Eita, oxi. Chassis do carrinho de Lego aí foi longe. Cê é louro. Olha só, galera. Top, ó. Esse aqui é top mesmo, ó. Vambora. Esqueci do nitro de novo. Vambora. Nossa. Nossa, mas esse aí é rápido também, hein? Ó. Cê é louro. No
Nossa, ó, como ele foi certinho, mas vai quebrar tudo, ó. Nossa. Carro de Lego, né, galera? Quebra o carrinho todo. Nossa, só peça voando pra tudo quanto é lado aqui. Nossa, olha onde é que vem peça. Vem parar a peça aqui na outra piscina ali. Isso é louro, veio peça, piscina. Eu ia falar, veio piscina, veio peça até na... Veio peça até aqui pra trás aqui. Veio peça dentro da outra piscina aqui. Isso é louro, vambora. Ó. Vambora. Calma. Vambora. Vambora. Nossa, olha a velocidade. É muito rápido. É muito rápido. Aí, ó. Ai, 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 ai. Nossa. É, os carrinhos de Lego não estão indo tão longe, né? Igual o carro do Automation, né? Tá indo. O carro do Automation é bem mais rápido. Eu tô curioso com esse carro aqui, galera. Esse carro aqui... Eu não lembro se eu já estive aqui na arena com esse carro. No... Na rampa aqui. Ih! Ele demora demais pra pegar velocidade desse carro. Ele foi devagar. Ele foi bem devagar ali. Poderia ser bem mais rápido. Nossa. É o carro do Automation. Quebra as peças. Sai peça voando pra tudo quanto é lado. Nossa. Nossa. Olha onde que veio peça. As peças vêm para tudo nessa casa aqui. Queria ver se alguma peça entrasse dentro da garagem aqui, ó. Ou o carro, né? Pera aí, será que tem algum jeito? Ó, galera, eu acelero ali, ó. Esse carro, ele demora pra atingir a velocidade. Ele demora. Aí, ó. Se tivesse nitro, mas não tem. E ele tem mais de uma marcha. Deixa eu ver quantas marchas tem. 7. Até eu não lembrava quantas marchas tinha. O carro tem 7 marchas. Isso é louro. Esse aqui, galera. Esse aqui eu acho que vai ser um desafio. Porque esse carro acelera, ele fica pulando. Tipo, tremendo a frente ali. Ó. Ó, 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 ó. Deixei até o controle de tração ligado. Ai, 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 ai. Esse carro, por que que ele é ruim de controlar? Ah, por que que esse carro é muito ruim de controlar, viu? Esse carro é muito ruim de controlar, mas, ó, mas tá funcionando ainda. Ó, eu tô controlando. Só deixa eu ver se eu ando aí com ele aqui, galera. Aí, ó. Fui pra água ali já. Por que que esse carro, ele é tão ruim de controlar? Esse que é o controle de tração, tá ligado. Pera aí. Calma, calma. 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 O carro é muito ruim de controlar. Ah, mas já foi melhor do que antes. Ou não, né? É, antes foi... antes foi bem melhor. Bem melhor mesmo. Carrinho de Lego tipo enferrujado. Vambora. Esse aqui provavelmente não vai longe. Ó. Nossa. Carro... Até que anda bem, ó. Quer ver que esse carrinho vai longe? Ou não? Ai, não. Ele vai bater a frente e vai quebrar tudo. Bateu a frente e se desmontou o carrinho de Lego. As peças... Olha o tanto de peça. Se desmontou o carrinho ali. Ó. Olha onde que vem parar a peça. Olha a roda, a roda. Nossa, essa roda aí poderia ter ido na garagem. Aí, ó. Nossa, aonde que veio parar a rodinha do carro de Lego? Pera aí. Vambora. Nossa. Aí, ó. A velocidade ali funciona, galera, ó. Né? Fica verde, amarelo e vermelho, que é a velocidade máxima. Vambora. Aí, ó. Foi top. Estourou o motor. Mesma coisa de antes, ó. Vai bater. É, ele até fica um pouquinho mais inteiro a carcaça. É, quebrou tudo. Tem condição? Nossa, olha essas monteiras de peça descendo aqui, ó. A ladeira. Nossa. Quebrou tudo, galera. Quebrou tudo. Outro carro daquele grande, ó. Esse aqui ele já é mais rápido pra sair, pelo menos. Vambora. Vambora. Nossa.
Olha o jeito que vai o carro. Só que ele plana, né? Ó, ele plana. Por causa do tamanho do carro, ele plana. Nossa, galera, eu tava, tipo, achando que o carro ia parar aqui em cima, aqui, ó. Aqui é, tipo, eu esqueci como que fala o nome aqui, galera, né? Mas aqui, tipo, é, mostra os campeões, né? Tipo, primeiro e segundo lugar, né? O primeiro, o segundo e o terceiro lugar, né? E olha onde é que o carro ficou, achei que o carro ia parar ali em cima. Olha isso. É que buga, né, galera? Infelizmente, acontece esses bugs no BNG Drive, ó. Entra dentro das construções ali, tipo, fica meio bugado assim, ó. Né? Mas o carro também tá todo torto, né? Vamos lá. Pera aí, eu vou botar no manual só pra ver. Vambora. Nossa. Oxi. Eu acho que foi melhor no manual. Ó, bugou o jogo, galera. Vocês veem, chegou a bugar o jogo. Ah, vou pro último carro. Vamos lá, galera, último carro. Nossa. Vambora, vambora. Vambora. Essa aí é rápido também, ó. Nossa. Nossa. Ah, vai capotar? Já? Não, não, não. Nossa. Nossa. Nossa, o impacto ali fez o carro perder um monte de velocidade. O impacto ali fez o carro perder um monte de velocidade. Vou até de novo. Eu vou no manual dessa vez. Vambora. Vambora. É praticamente a mesma coisa que antes. Ó, o carro começa a empinar, depois volta. Aí, ó. Nossa, aconteceu praticamente quase a mesma coisa que antes. Aí, ó. Cê é louro. Então esse foi o vídeo de hoje. Deixa o seu like, se inscreva, compartilha, ative o sininho, me siga no Instagram, @machineplay. Até o próximo vídeo. Valeu, falou, fui.